machada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. E o azeite que era pouco, Deus ali multiplicou. Quando ela entrou e fechou a porta, as vasilhas encheram e o azeite cessou. E o azeite que era pouco, Deus ali multiplicou. Fechou a porta, as vasilhas encheram e o azeite cessou. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus se surpreendeu. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Pois ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus se surpreendeu. E Sunamita fez um quarto pro profeta. E aconteceu que seu filho morreu. Ela chegou e abriu o quarto, deitou o menino na cama de Eliseu. Escute, correu atrás do homem de Deus. Olha aí. O segredo foi quando ele chegou, entrou no quarto e fechou a porta. Dentro da porta fechada o menino ressuscitou. Deus vai dar vitória com a porta. Só quem acredita. Mas ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. Deus vai dar vitória com a porta fechada. Mas ele usou o profeta Eliseu quando mandou a viúva entrar e a porta fechar. Deus lhe surpreendeu. Você crê? Tem vitória de porta fechada pra crente nessa noite. Só quem recebe, só quem recebe é Baracamanturi, Minaragai. Mas tem um segredo: Deus também vai te dar vitória quando essas portas você fechar. Olha aí, fecha a porta da fofoca e da contenda dentro do teu lar. Fecha a porta da inveja, ei, e deixa Deus operar. Pois ainda nesse ano, dentro da porta fechada, vitória, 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 vitória. Tem vitória pra tua casa, tem vitória pra tua família, tem vitória pra essa igreja, tem vitória para os pastores, tem vitória para os obreiros. Aleluia. Deus vai dar vitória com a porta fechada. 24 horas com o rádio. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Eita Deus. Tem vitória com a porta fechada. Só quem dá vitória com a porta fechada é Jesus, né? Esse ainda é tremendo. A banda Renovo vai estar conosco novamente em dezembro aqui na igreja, trazendo um louvor maravilhoso. Os louvores da banda Renovo são tremendos, né? Mas eu quero trazer uma palavra para você, porque hoje o título da oração da manhã é: a tua vitória será de porta fechada. Você está olhando para a porta, você está pedindo porta aberta, mas o Senhor está dizendo: a tua vitória será de porta fechada, na dependência do nosso Deus. Quando nós dependemos do nosso Deus, tudo acontece. Aleluia. Olha o que o salmista Davi escreveu no Salmo 42, nos versículos 1 e 2. Ele disse: como a corça anseia por águas correntes, assim a minha alma anseia por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de ti, do Deus vivo. Quando poderei entrar
para apresentar-me a Deus? Ansiar por Deus, desejar Deus, ter Deus na direção das nossas vidas. Aleluia! No Salmo 40, versículos de 1 a 3, na versão comentada e na versão, na nova versão da linguagem de hoje, diz: depositei toda a minha esperança no Senhor. Ele se inclinou para mim e ouviu o meu grito de socorro. Ele me tirou de um poço de destruição, de um atoleiro de lama, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou-me no local seguro, pôs um novo cântico na minha boca, um hino de louvor ao nosso Deus cantarei. Muitos verão isso e temerão e confiarão no Senhor. Confiar em Deus é o segredo da vitória. Amados, queridos, eu quero pedir a você que se inscreva aqui no canal. Inscreva-se aqui, ajude esse canal a crescer. Faça essas mensagens e essa oração da manhã chegar a mais vidas, para que sejam impactadas pelo poder do nosso Deus. E Deus vai fazer coisas grandes na sua vida, porque Ele tem poder para fazer. O nosso Deus vai trazer à sua vida a alegria de viver. Não há nada impossível ao nosso Deus. Tudo que você pensa que você não merece, que você não vai receber, você receberá em nome de Jesus. Provérbios capítulo 3, versículos 5 e 6 diz: confia no Senhor de todo o teu coração e não se apoie no seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as tuas veredas. Aleluia! Filipenses 4:19: o meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Meu Deus, que palavra abençoada! Palavra de Deus para a sua vida nesta manhã. Deus trazendo uma palavra para que você sinta a presença dEle, para que você sinta o controle dEle sobre a sua vida. Entregue os teus caminhos ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Salmo 37, versículo 5. Quando nós depositamos a nossa confiança em Deus, quando nós entregamos as nossas vidas a Deus, tudo vai dar certo. Porque o nosso Deus é um Deus de controle absoluto e nada pode fugir à sua vontade. Amados de Deus, queridas irmãs, o que é que pode tirar? Me diga, pelo amor de Deus, o que é que pode tirar o desejo do coração de Deus de nos ajudar, de nos socorrer, de nos abençoar? Nada pode. Não existe nada que possa destruir aquilo que Deus tem para mim e para você, para a sua e para a minha família. Nada pode destruir o amor de Deus por nós, nada. Nada poderá destruir aquilo que Deus tem reservado para nós. Porque existe realmente no coração de Deus o desejo de abençoar os seus filhos e as suas filhas. E esse desejo é um desejo que Deus ama realizar as coisas grandes. Aleluia! O Senhor ama para poder fazer aquilo que eu e você desejamos. A palavra de Deus diz que Deus faz muito mais do que o que pensamos ou imaginamos. E é uma grande verdade. O nosso Deus ama realizar aquilo que o nosso coração deseja. E eu estou aqui no nome de Jesus Cristo, na autoridade do nome de Jesus, para dizer a você: receba tudo que Deus quer te dar. Receba as bênçãos, as maravilhas. Receba o carinho de Deus. Receba a grandeza de Deus na tua vida. Deixa Deus abençoar a tua vida de uma maneira tremenda e poderosa, e você sentirá o poder dele na sua vida. Não adianta você navegar nas águas turbulentas da vida sozinho, querendo resolver as coisas pelo seu próprio entendimento, achando que tem sabedoria, que tem estratégia. Não, não tem. Há situações que ninguém pode resolver. Há situações que só a poderosa mão de Deus pode entrar a seu favor para lhe dar vitória. Não esqueça isso, meu amado irmão. Minha amada irmã, não esqueça isso. Tem situações que só Deus resolve, mais ninguém. Só Deus resolve, mais ninguém resolve. Lembre-se disso. Deus, ele tem a solução dessa situação aí. Essa situação está na poderosa mão dele.
e Ele fará maravilhas, porque Ele é Deus. Você está recebendo essa mensagem? Pois receba, porque ela é uma mensagem do trono de Deus para o seu coração, uma mensagem abençoada de Deus para a sua vida, para que você sinta verdadeiramente a presença de Deus na sua vida, para que você seja cheio do Espírito Santo de Deus. Que este dia de hoje é um dia em que você receberá sinais de Deus. Aleluia! Deus te dará sinais do que Ele vai fazer para mudar a situação, do que Ele vai fazer para resolver a situação. Chegou a hora da nossa oração, nós vamos fazer agora a oração. E nessa oração, o nosso pedido a Deus é para que o Senhor realmente fale aos nossos corações. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, Tu és o Deus de toda a terra. Tu és o Deus absoluto no Seu poder, nas Suas ações. Pai querido, a Tua palavra diz que o Senhor chama as estrelas pelo nome e todas elas comparecem. A Tua palavra diz que o Senhor determina e acontece exatamente aquilo que o Senhor tem determinado. Deus, nós queremos pedir que o Senhor coloque a Tua mão poderosa sobre a vida de cada irmão, de cada irmã que está sempre conosco aqui. Senhor, que são inscritos neste canal, Senhor, que levam este canal de bênção para outras vidas. Recompensa Teus filhos que são dizimistas, ofertantes. Teus filhos que têm amor no coração, que faz votos e propósitos com a casa do Pai. Oh, Paizinho querido, Deus amado, eu peço no nome de Jesus que o Senhor repreenda todo o mal contra a minha vida, contra a vida da minha esposa, dos meus filhos, contra a vida de cada irmão, cada irmã que está aqui nos assistindo, contra cada uma das nossas ovelhinhas. Deus, repreende, Deus, todo o mal. Deus, cai por terra todo o mal, todo levante. Senhor, eu quero dizer aqui, afirmar, no nome de Jesus Cristo, no poder do nome de Jesus, que nenhum trabalho de macumbaria, de feitiçaria, de magia negra, nenhum desejo mal dos corações, nada poderá atingir Teus filhos e filhas que estão conosco nesta oração, que estão conosco nesta programação, que estão conosco fazendo a Tua vontade. Eu repreendo no poder do sangue de Jesus Cristo, meu Deus, todo mal, Deus, toda oração contrária, toda inveja, todo mau desejo, Deus. E peço, Pai, protege as famílias, Pai. Protege as famílias que caminham conosco. Protege as famílias que nos ajudam. Protege as famílias que amam a Tua obra. Protege, Deus. Estende a Tua mão. Oh, Paizinho, estende a Tua mão. Guarda de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Joga por terra, Senhor, todo levante. Tira toda angústia do peito, do coração. Deus, destrói, Senhor, tudo aquilo que está prejudicando a felicidade dos Teus filhos. Tu sabes, Deus, o quanto Teus filhos têm sofrido, Tuas filhas têm sofrido, e por isso eu peço a Tua providência sobre a vida deles e delas. Dá a Teus filhos e filhas, Pai, a Tua mão protetora, o Teu olhar misericordioso, em nome de Jesus, no poder do sangue do Teu Cordeiro, para que, Senhor, eles sejam cheios da Tua glória, do Teu poder. Abençoa as famílias. Não deixa faltar o alimento na mesa. Não deixa faltar a união entre o pai e o filho, os avós, os netos, as noras, os genros e seus sogros e sogras. Une a família numa só oração, num pedido a Ti, Deus. Guarda a família, porque a família é Teu principal projeto. Abençoa a família de uma forma tremenda e poderosa. É o que nós pedimos, meu Paizinho, e agradecemos no santo e poderoso nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Beijo no coração. Muito obrigado. Inscreva-se aqui no canal. Ajude esse canal a crescer. Leve a palavra de Deus para mais vidas. Compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. Faça a obra, porque você será recompensado e estará junto comigo fazendo missão. Ide e pregai o evangelho a toda criatura. Foi uma ordem de Jesus Cristo para cada um de nós. Daqui a pouco, com a permissão de Jesus, nos encontramos no culto do lar. Fiquem na paz, Deus abençoe. Olha, um beijinho nas nossas ovelhinhas. Ganhamos essa ovelhinha aqui, chegou ontem. A terceira ovelhinha de crochê, que chega para o pastor Chico Chagas. Está vendo? Arruma de ovelhinha. Aquela ali de crochê também.
Essa ovelhinha aqui, linda, foi enviada, deixa eu ver aqui o nome da irmã. Essa ovelhinha foi enviada pela nossa amada irmã Elisângela Gomes de Moraes, da cidade de Porecatu, no Paraná. Muito obrigado, irmã Elisângela. Beijo no coração, Deus abençoe. Obrigado, até daqui a pouco.